Pessoal, vem para a maratona de visita, de fiscalização nas obras aqui da cidade de Santo André, onde recebemos emendas parlamentares do Kim Kataguiri. Aqui é a segunda vez que a gente vem na unidade. O que você achou? Aqui tá no caminho? Tá sim, fiquei positivamente surpreso. Faz mais ou menos um ano que a gente veio da última vez. Deu para ver que a obra avançou bastante, é de qualidade. Está sendo um bom espaço sendo colocado para os leitos de UTI, para os leitos de internação, enfermaria. Tudo está sendo muito bem feito. Vai ser um hospital imenso, vai atender a área mais populosa da cidade de Santo André, Vila Luzita, em que a gente colocou 3 milhões de reais. Fico orgulhoso de ver que o trabalho está sendo tão bem feito, está sendo tão bem executado e ainda no final desse ano, apesar de ser uma obra tão grande, vai ser finalizado e vai estar disponível para atender a população. E não para por aqui, acompanha que tem muito mais ainda durante o dia. Ó, gente, segunda fiscalização do dia, agora... Pera aí, Márcio, vamos fiscalizar o que no shopping? A gente vai fazer compras? Que história é essa? Por que a gente tá no shopping? Não, esse shopping aqui também tem o Poupa Tempo da Saúde, que inclusive recebeu 1 milhão de reais de emenda parlamentar que veio do seu gabinete, e hoje tem mais de 40 especialidades que são atendidas aqui no shopping. Ah, maravilha. Não, nada de compra hoje, a gente vai fiscalizar o equipamento, que tem um pouquinho do dedo do Kim, lá. Aparelhos modernos, justamente para poder ter, além da qualidade, a agilidade também de conseguir atender vários pacientes ao mesmo tempo. Da baixa, a média e alta complexidade, inclusive a parte cirúrgica, já faz tudo dentro da própria rede municipal. As melhores clínicas privadas aí têm uma estrutura muito similar. É isso. É muito bom. Você não tem que voltar para pegar guia, não tem que voltar para agendar em outro momento, fazer sabe exame. Por quê? Para poder fazer o Poupa Tempo. Porque é isso, agilizar. Faz jus ao nome. Poupa Tempo. Eu chamo lá no computador do consultório, já faz a chamada no corredor, o paciente já sabe onde tem que ir, não tem que ficar chamando, gritando, até pelo fluxo. Né? Como a gente está batendo em uma média de 2 mil atendimentos dia. Então, para poder atender tudo isso aí de uma forma manual, de uma forma caneta, no grito, não, sim, não funciona. Funcionar. A gente vem dessa estrutura aqui da clínica de especialidades, a gente fica até mais entusiasmado com o hospital do idoso que a gente acabou de visitar, vendo o potencial, né, do que vai ser feito lá. Com certeza. Porque, com certeza os cuidados vão ser daqui para cima, né? Pessoal, terceiro dedo do Kim aqui, ó, Clínica da Família Jardim Sorocaba. Quem conhece Santo André, quem conhece o bairro, sabe que é um dos bairros carentes da cidade que está recebendo investimento público. Acho que está na rua mesmo, por isso tem um bairro animado. Era uma casinha pequenininha, velha, caindo aos pedaços, que se transformou num ambiente adequado para tratar bem todo mundo que carece aí do atendimento de saúde pública. Isso aí, a gente mandou 1,5 milhão de reais em emendas parlamentares aqui, vamos ver se o padrão de atendimento de saúde aqui melhorou, se a população está com atendimento melhor a partir da reforma. Precisa de algo mais específico, a gente caminha no centro odontológico que a gente tem aqui no município para dar a continuidade do tratamento, mas toda a parte preventiva hoje consegue realizar aqui tranquilamente. Que legal. E isso nós não tínhamos na unidade antiga. Tem 30 anos que eu frequento esse posto aqui, né? Sim. E isso aqui para nós aqui foi uma bênção agora. É. Muito bom. Cara. E o senhor que anda aí na comunidade, o que o senhor tem ouvido da população em relação à unidade? Só coisa boa. Só coisa boa? É, eu tenho um baralito, muito comentário. Maravilhoso. Fico à disposição do senhor também, tá bom? Obrigado. Se precisar de mais um para brigar. Prazer. Pessoal, terceira visita que a gente fez aqui com o deputado. A gente foi muito bem recebido aqui pela equipe, pelos coordenadores, pelos gerentes da unidade. Eu quero parabenizar o trabalho de vocês e dizer que realmente esse padrão de atendimento que a gente espera poder um dia dar para todo mundo. A gente fica feliz, né? Mas imagine quem mora aqui no bairro, que é um bairro carente. Então, olha, é uma cadeia, né? Todo mundo tem que fazer o seu para entregar o que se deve, para quem paga imposto. É a verdade. Pessoal, continuando as visitas aqui, estamos agora na GCM. E sempre que precisa, estamos à disposição. Posição de reforçar a segurança pública municipal. E segurança pública é caro, isso é caro. Não é barato. Você vai fazer um treinamento de tiro, assim, a gente ainda tem nossos professores, né? Teve época que a gente tinha que contratar. Entendi. Terceiros. Hoje nós temos professores inclusive credenciados pela Polícia Federal. Só que, por exemplo, eu preciso fazer 80 disparos por ano. Qual que é o valor de uma munição hoje para um disparo? De treinamento, você pode colocar R$5 uma munição. R$5 uma munição de treinamento. De treinamento. Soma tudo isso. Aí soma a hora que você paga esse agente também. Soma toda a logística disso. É caro. É o colete balístico que tem validade, a munição tem validade.
a arma de fogo, ela vai ficando obsoleta. E a visita aqui foi muito bacana, a gente conheceu o centro de treinamento da GCM. A GCM de Santo André, gente, tá recebendo o Kim aqui, que já é amigo antigo, já tem até motos aqui, que ele direcionou pra GCM. É uma instituição que funciona muito bem, uma referência no estado de São Paulo, e muito por causa dos próprios agentes que arregaçam as mangas e fazem tudo acontecer. Parabéns pra vocês. Muito obrigado. Obrigado. Mesmo com dificuldades estruturais, mesmo com falta de pessoal, ainda assim você consegue fazer um excelente trabalho, então meus parabéns. E o que a gente puder fazer para contribuir, né? A gente já atendeu um pedido aí das motos, da picape, agora o que a gente puder também ajudar no centro de treinamento, a gente está à disposição. Né? Obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Maravilhoso. Força e honra. Pessoal, hoje nós estamos aqui no Cian, eu fico com o presidente que, mais uma vez, aliás, acho que eu tive há dois anos atrás, conhecendo o trabalho da instituição. Naquela época foi uma doação de salário, dessa vez uma emenda parlamentar de R$200 mil, um programa esportivo, né, para incentivar a atividade psicomotora, e mais de 400 crianças com diversos tipos de deficiência que são atendidas aqui todos os dias. Vamos passar a atender também o transtorno de espectro de autismo, né, e a gente está contribuindo um pouco com esse trabalho maravilhoso que eles já fazem há muitos anos, que a gente teve o prazer de reencontrar hoje. Muito bem, passos de que essas dificuldades somem. É o extremo da vulnerabilidade. A gente fala que é um binômio muito cruel. É a vulnerabilidade socioeconômica com a questão da deficiência mental. E seria difícil dar uma criança 100% saudável. Exato. E aí a gente faz, por exemplo, uma coisa que é muito interessante, que é essa cadeirinha. Eu acho que o Betal já conhece a história disso aqui. Isso aqui é uma cadeirinha que, não vou dizer que nós inventamos, mas a gente detém essa tecnologia de construção. Parece coisa simples, mas é o seguinte. Isso aqui faz uma diferença enorme na vida de uma criança com problema de hipotonia muscular, por exemplo. Então quem nasce com paralisia cerebral, que não tem como ficar de pé, esses aparelhos deixa ela ereta, pelo menos. O que faz uma diferença incrível na vida de todo mundo, inclusive da família, porque às vezes você pega uma criança desajeitada, ela olhando pro teto, primeiro ela não tem estímulo, ela não tem como se mexer, ela tem problemas respiratórios, porque ela foi deitada há muito tempo. Diretamente a gente atende 450 na criança, adolescentes e jovens. Mas a gente tem um impacto muito maior, porque, por exemplo, com a criança aqui, ela vai ter menos problemas respiratório, com menos problemas de internação, a gente está desafogando até o sistema de saúde. O projeto de iniciação esportiva não tinha no CIAN, e graças à emenda que vocês, né, nos beneficiaram, a gente vai poder dar iniciação a esse projeto de esporte, que é propiciar para essas crianças um desenvolvimento psicomotor, e vai começar com a chegada da emenda. Sabe que eu já estou aqui, esse aqui é a minha terceira gestão já, né? E é quase o Nicolás Maduro, né? É, não, mas... Ele tá considerado que tá acontecendo. As notícias são várias, que é, primeiro, saber do seu entendimento a respeito das coisas e, acima de tudo, do seu engajamento com o que a gente faz aqui, que é assistência social. Então, não só o atendimento diretamente à pessoa com deficiência, mas aos seus familiares. É uma grande satisfação e uma grande honra ter a sua presença aqui. Obrigado, prazer poder ajudar. Muito obrigado. Fala pessoal, estou aqui em Osasco com Kim Kataguiri, na primeira companhia da Polícia Militar do 14º Batalhão. Conhecer as instalações aqui, ver quais são as dificuldades e o que pode melhorar. Muito obrigado pela emenda, Kim, que você mandou aqui para Osasco para essa reforma. O que, que você viu hoje nesse tempo? É isso aí, a gente vai dar uma olhada nas condições dos dormitórios, nas condições também da própria vigilância, da própria entrada do batalhão, que acaba sendo pontos cegos aqui, que não conseguem fazer devidamente a segurança da população, e as condições precárias que eles são obrigados a trabalhar aqui, realmente. Os dormitórios estão em umas situações bastante difíceis e a gente enviou aí 750 mil justamente para eles construírem um novo anexo para poder colocar os dormitórios, para fazer uma nova entrada, não ter nenhum ponto cego, revitalizar completamente aqui a situação e fazendo a segurança de mais de 150 mil pessoas, que o batalhão aqui fica responsável por fazer a segurança nos bairros. Então, um prazer poder ajudar. Obrigado, Arthur, por essa excelente indicação de emenda para a gente poder contribuir com a segurança pública aqui de Osasco, e o que a gente puder contribuir mais, estamos à disposição. São mais de 100 policiais que trabalham aqui nessa companhia, que precisam usar esses dormitórios, esses alojamentos, e a população aqui também dessa avenida, desse bairro, que vai ser muito agraciada, muito beneficiada
por essas reformas que vocês vão ver aí nos projetos. Vai ter uma visão para a rua, vai ter muito mais segurança aqui para a região e para o policial militar, que no final das contas, quando o policial militar está estressado, está bem preparado para ir para a rua, ele tem uma atuação muito melhor, né? Então, é a vida do policial e a vida das pessoas que estão sendo protegidas também por esse policial. Muito obrigado, Kim. Aqui é o alojamento de cabos e soldados. Apertado, né? Não tinha essa divisória. Foram os dois tomando banho, de repente o sabonete cai. Pra evitar problemas. Por conta das telhas, acaba escorrendo a água da chuva quando chove demais. Por conta da telha antiga, enfim. Imagina um monte de policial aqui se trocando, tendo que se esbarrar, passando para um lado para o outro. Um ambiente bem pequeno para o efetivo. Agora vou mostrar para o senhor. E onde ele vai descansar, né? É. Olha aí. Bem calor aqui. Ah, aqui dá pra ver bem, ó. Tem nenhuma janelinha pra respirar, né? Claustrofóbico aqui. Já é antigo. Porra, isso aqui pra Justiça do Trabalho é trabalhar na larga escravidão. Isso aqui é... essa porra. Não dá pra ver nas imagens, mas o calor aqui, ó, a gente já tá começando só de entrar, porque é bem abafado. Lá fora tá fresco. Aqui já tá muito abafado. E nem é um dia de muito calor aqui hoje. Bem salubre. E aquele ar-condicionado ali... Não funciona. Não funciona. Não. Aí agora a gente vai ver o projeto e depois, quando tiver executado, a gente vem aqui também para mostrar como é que ficou. Eu vou fazer o programa do Luciano Huck aqui. Isso aqui é um alojamento feminino. Já dá para ver um pouco melhor as infiltrações. No outro canto lá, que fica próximo da beliche. Realmente alaga. Alaga quando chove? Então, pelas paredes, a gente já consegue ver onde, quais são os locais de infiltração. Sofá, colchão, as roupas dela de dentro dos armários. Deixa tudo aqui fora, porque já molhou. A água aqui quase cobre o pé. Nossa. Ele enche aqui de água. Em compensação, ele é o menos pior, porque ainda tem janelas. Sim, é porque menos pior, ele é menos abafado. Cada um sofre com uma coisa. Mais uma vez, eu agradeço todo o esforço que o senhor tem feito para ajudar a Polícia Militar, a população de Osasco. Tem esse projeto, né, para os alojamentos, para melhorar as condições de trabalho da Polícia Militar e também o atendimento para a população. Mas futuramente também, no final do ano, abre o prazo de orçamento que a gente puder já ajudar para projetos futuros. Contem com a gente. Segurança Pública aí, acho que é uma das minhas principais bandeiras de mandato. A gente sabe, conhecendo na ponta a situação de vocês, não só material, mas jurídica, midiática, todas as frentes aí que vocês apanham, que a gente sabe que precisa ter suporte, porque tem muita gente jogando contra. Então, se vocês puderem contar com a gente aí. Agora estamos aqui no Polo Tecnológico de Osasco, para quem conhecer essa estrutura que é muito bom para inovação do próprio serviço público, ficar menos burocratizado, mais eficiente para atender a população, né, Kim? Maravilha, prazer conhecer o Polo aqui. Vamos ver que a gente pode encontrar soluções de políticas públicas, principalmente para os serviços que a gente sabe que estão tão baqueados, tão obsoletos no Brasil, precisam tanto de tecnologia para melhorar o atendimento na ponta. Né? Cada laboratório desse já tem o termo de convênio de parceria, convênio NVIDIA, Cisco, Apple, todos eles já estão com seus laboratórios e vai ter uma integração entre todos. Então, qual que é o intuito? A gente investiu nas 56 escolas, fizemos 56 laboratórios nas escolas, onde a gente conseguiu uma integração com essas empresas que estão em Osasco, cada uma vai apadrinhar uma quantidade de escolas, então os laboratórios vão estar acontecendo nos bairros, vai buscar os talentos para virem para o Polo e conviver nesse ambiente. Então, nossa base, cidades inteligentes, então nós pegamos 2 anos atrás, não tinham nenhum protocolo digital, conecta a OS, são os notebooks nas escolas, que é com a Secretaria de Educação, mas a gente desenvolveu um computador virtual, 40 mil computadores, onde tem ó, monitor, teclado virtual que está conectado à nuvem, que está sempre moderno e está atualizado. Nós conhecemos o Polo Tecnológico aqui de Osasco, um belo projeto com vários eixos, Osasco sem papel, desburocratização, eficiência do serviço público. Estamos aqui com o secretário Luciano, o Kim Kataguiri viu toda a operacionalização disso, a governância, o pessoal da executiva, foi muito legal. Tem muitas empresas grandes em Osasco, como Mercado Livre, iFood, Stone, e atrai, é competitiva, tem essa empreendedora cidade por conta muito do trabalho que vocês fazem aqui. Tem alguns momentos que ficam guardados para a gente para sempre. Receber vocês aqui hoje, deputado, é muito especial para Osasco. Obrigado, bom, parabéns pelo trabalho, tudo que você me apresentou, acho excelente integrar, né, o sistema de cidades inteligentes, ajudar, né, o empreendedor, principalmente na parte tecnológica, né, que é o futuro, né, se a gente não investe nisso agora, cidades que não investir nisso vão ficar dependendo das cidades que investiram, né, então, sem dúvida nenhuma, é um trabalho excepcional, parabéns, e que a gente puder levar, né, isso, né, para São Paulo, para Brasília, para o Brasil inteiro, a gente vai trabalhar para levar. Muito feliz de vocês estarem aqui, muito obrigado. Obrigado.
Pessoal, é fundamental para você que acredita, que segue, que tem os nossos valores e princípios do Movimento Brasil Livre, que você entre no Clube MBL, não só para ter acesso a todas as vantagens do clube, mas principalmente para apoiar o grande projeto que nós temos para o nosso país, e vocês sabem de que projeto eu tô falando. É só você clicar aqui nesse link que você vai poder ajudar o MBL e vai poder fazer parte dessa luta.